Edson Júnior. Tudo bem, gente? Obrigado pela recepção, obrigado pela recepção, pelo carinho. Seu Raul, obrigado pelo carinho, pela recepção. É isso. Valeu mesmo. Agradecer primeiramente por estar abrindo espaço para essa galera do stand-up aí. Muito obrigado pelo espaço em nome de todos nós, comediantes. A gente fica muito feliz com isso. E, cara, eu acompanho muito televisão, vejo muito TV, assisto muita coisa. E tem uma coisa que me incomoda um pouco, que é o pagode. Nada contra, eu gosto do pagode, mas eu gosto de pagode. Mas é, tem certas coisas que eu não entendo. Você conversa com um pagodeiro, e o pagodeiro se acha um poeta, né? Ele se acha um poeta, ele não é um poeta, mas ele se acha um poeta. Você pergunta, irmão, como é que surge tua música aí? Ele fala, então, irmão, a inspiração ela vem do céu, tá ligado? A gente pode estar num campo aberto, num gramado, numa praia sob a luz do sol, sob a luz da lua, a inspiração vem do céu, sabe? A inspiração vem do céu, vem vindo, toma conta da nossa alma e a gente transcreve esse sentimento em folhas de papel e essas folhas viram músicas. Ah, caralho, grande poeta, hein, mano? Aí tu compra o CD do cara, põe em casa e ouve gere, da lua. Musicão, hein, amigão? Inspiração que vem do céu, foi uma pomba que soltou isso aí, né? Não, porque sempre tem uma inspiração, né? Uma mulher, uma amante, mas sempre tem uma inspiradora, né? Foi bacana, até que eu ouvi o... Ai, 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 assim você mata o papai. Ai, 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 assim você... Foi bacana, bacana, legal. Inspirado em quem isso aí? Suzane von Richthofen. Tudo errado. E você põe nesses lugares onde tem um pagodeiro, o pagodeiro vai se apresentar, né, cara? E o pagodeiro não sabe mais falar, né? O pagodeiro já se apresenta cantando, já viu? Meu nome é Favela! Vai falar o quê pra um cara desse? Prazer, condomínio fechado, tudo bem? Não tem o que falar, né, meu? Senhores, foi um prazer estar aqui com vocês. Muito obrigado pelo carinho. Seu Raul, muito obrigado. Vocês foram demais. Muito obrigado mesmo. Valeu, valeu. Edson... Júnior! É isso, obrigado. Obrigado. Pode sentar lá, Edson. Prazer, senhor, dá licença, muito obrigado. Eu que agradeço a sua presença, obrigado. Imagina. Tá trabalhando, tá fazendo algum show por aí? Tô fazendo, senhor. Tem que ser por aí, porque vocês fazem show no em tudo que é lugar. Isso. Hotel, teatro. Isso. Dia 19 agora, estive em Praia Grande. É, semana que vem eu vou estar aqui em São Paulo, em vários bairros também. Quanto tempo você, por exemplo, fica? Quando a gente faz participação com grupos, geralmente é 15 minutos para cada humorista, que a gente se reveza no palco. Sim. E eu tenho meu solo também, chamado Meu Nome é Júnior, Edson Júnior, que é um espetáculo de 1h20, só eu enchendo o saco. Valeu. Posso passar meu site para o pessoal ver? Talento. Pode falar. É edsonjrcomedy.com.br. Falou. Tá bom? Pode chegar, obrigado, gente.